Bora vir, bora, bora, de dia de curtir com os parça. Aranha, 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 aranha. Mata. Puta. Sujou a parede todinha, desgraçada. Uma gestão cansada de pedra. Boa, boa, tropa. Eu tenho que escolher ainda a Easy. Estou. E ela? Qual foi? Travou, foi? A gestão na casa de pedra. Vamos lá, rapaziada, vamos lá. Foi chegando aí na live aí. Segue nós, pô, pra ajudar nós aí, valeu. Segue nós, pô, segue nós, segue nós, segue nós, segue nós. Porra, você já tá travado já há um ano já nesses três seguidores, pô. Mó tristeza, mano. É foda tu começar um bagulho do zero, mano. Mó triste mesmo. Ninguém te apoia, tá ligado? Você começa a fazer o bagulho, ninguém te apoia, literalmente. Aí depois que você estoura, aí vem vagabundo de tudo quanto é lado. Isso que é foda, mano. Por isso você tem que estar como? Ali com quem tá no começo mesmo, desde o começo contigo, tá ligado? Tá ali desde o começo contigo, você tem que dar atenção sincera. Agora, quem, tipo, sabe que você faz live, mas não te apoia em porra nenhuma. Aí é foda. Boa, boa, tropa. Pra cima, hein. Sem carro. Ô, porra, pensei que eu tinha jogado a bomba sem querer, mano. Chupinho da granada. Granada! Todo mundo aqui, tropa.
Por aí, mais não. Tem 55 do Gecko. Eita. Oxi. Que chapado, o cara ficou bugado, é doido. O cara ficou andando pra lá e pra cá, ninguém entendeu nada. Estão na casa de pedra. Granada! Vou vir aqui de novo. Vou invocar aí, né? Tá tudo lá. Que isso? Tirei 105 do Geek, mas não morreu, desgraçado. Caralho, os caras tá foda, hein? Tá ali, já forçaram tudo nesse round. Porra. Fechar aqui o meio. Lá ele. Tem na CT. Os caras trocou, ó. Os caras tá vindo no ar não, mas. Vagabundo e tocada, filha da puta! Segura, pô, segura. Eu tava indo por trás da C, porra. Ela plantou a parede e eu pensei tá que ela não tava. Tem um cadeão, cuidado aí pra ODD. A Fate tá aí do outro lado. Perdi demais isso aí, pô. Boa, Tinder. Passou. Mentira, é isso aí, ó. É batata eles virem aqui pelo A de novo. Eles viram que deu errado, fio. Eu falei o quê? Tudo A. Caralho, vai tomar no cu. Deu uma lagada logo agora, de frente com o desgraçado, mano.
Olha. Tá, porra. A gente tá perdendo de 3-1, pô. Só eu e você agora. Filho da puta, mano. Caralho, vai tomar no cu. Sabia que eu ia morrer essa barba minha do caralho. Só atira de perto, pô. De longe pra matar é foda. Deu ruim. Ninguém aqui não, você tem um lá. Ninguém nasceu ainda. Só segura aí, deixa eles avançarem. Tudo ar, tá tudo ar. Vai tomar no cu, filha da puta. Estou longe. Vários caminhos no caminho de lado. Pô, não sei o que que tá acontecendo, que tá dando uns lag maluco, pô. Não tava assim. Pirata. Dando umas lagadas malucas. Esse cara é do teleporte normal. Eita. Solta, ele vai te matar, pô. Deu tempo, caralho. Amassou, Timber, boa. Ah, porra. Mais uma batalha. Não tô cansado. Uma gestão, uma casa de pedra. Lá vai tá. Tem aí. Hein? Tem 40 ali. Bicho é mentiroso aí. Personagem novo aí.
Mó mentira, né? Olha, vai tomar no cu, os caras me dão um tiro e já foi minha vida quase toda, porra. Vem pelo. 40 dele. Existe. Quando vocês virar, rapaziada, vocês deviam virar pelo outro lado, vocês pegaram todo mundo de supetão. Caralho, mentira da porra. Foi boa, só você só não segura esse. Restam 30 segundos. Só segura, não passando. Pegou esse raio. Ah, vai tomar no cu, pensei que ele tinha corrido, mano. Também é a lógica, né? Pegar esse spike e vazar. Carai. Puta que pariu. Se ganhar acesso era bom, que aí dava bom. O moleque ia ganhar. Tá foda, porra. Tô fazendo pistol aí pra ter dinheiro no próximo. Só abriu um. Tem no ar também. Eu vi alguém jogando bagulho aqui. O gelinho aqui. Vamos ver de onde eles vão brotar. Tem aqui, até aqui. Fechou aqui, ó. Se liga que ela vai estar na esquerda. Batata, ela tá na esquerda. E ouro aí, ó. Ó o Gecko. O Gecko tá ali em cima ali da moretinha. Bem no bequinho aí do lado. Aí mesmo. Tá acabando. E a era é nossa. Isso aí, troca. Mais uma porra. Pra que eu peguei esse bagulho, sendo que eu nem uso. Tá meio bilá. Olha lá, não sei porque que tá dando essas lagadas cabulosas, porra. Caralho, que maluco. Olha lá, ixi, caralho, agora ficou foda. Tá, porra. Agora ficou. Olha. Gente, como é que joga assim? Meu cu aqui é B. Quebrando parede B. Gente. Homem em cima do novo bombe. 80 nele. Nossa, mano. Consegui virar lá pra
Sei por que que tá lagando assim. Nossa, olha, gente. Não sei o que tá. Olha isso. O que tá acontecendo, meu Deus? Ah, o carregador, caralho. Deixa eu ligar aqui, porra. Esqueci desse detalhe, rapaziada. Aí, caralho, tem que ligar, ó. Caralho, eu sou ruim demais, tava mesmo tudo ruim. Caralho, dois é foda, os dois do. Se não estiverem indo bem, tentem de novo. Temos que manter as aparências. Tá uma recuada aqui pra rever vocês. Tá mais na última. Caralho, eu tinha esquecido essa porra. Carregador, mano. Sem cabo. Abre a minha porta. Granada! Sem cabo. Olha lá, mal mentira, esse personagem novo não morre por nada, truta. Vai tomar no cu, tem o cara aí, cuidado aí, Alisson. Morre por nada, pô. Morre por nada. Jogou muito. Última rodada deste tempo. Sem economizar. Alguém compra isso pra mim? Compra aí, Thiago. Obrigada. Lava pra mim? Faz uma boa ação aí, Alisson. Aê, parceiro, salvou. Quem vai aqui a espada. O homem tá dentro do bombe, ele deu TP. Tá no C? Sim, C, C. Último jogador. Tá aqui, ó. Pegou a menina aqui, o Jorge. É melhor fugir. Granada! Spike plantada. Ah, porra. Essa nem eu vi.
essa ult daqui, o Joy é agoniante, bicho. Tá, tá. Porra! Horrível. A mentira da porra, viu, meu? Meu Deus, cara. Entre na cabeça deles. Encontre a cabeça. Nossa, nós tá perdendo é feio, mano. Vem plantar. Porra, roubou minha arma, hein? Aqui era minha, hein, vacilona. Se liga que vai ser tudo ou nada, eu acho, hein? Eles vão brotar, hein? Ali, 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 ó. Filha da puta, mano. Boa. Ô Fade, joga teu bagulho pra ver se tem alguém já, pô. Pô, jogou errado, hein? Olha lá o cara lá embaixo. Tem dois só, o Gecko e a outra menininha. Entrar B é ruim? No meio, né? Quer tentar a sorte? Aí. Tem um só, vamos, tem um só.
Vamos, não espera os caras virem não, pô, de vez não. Vai, já entra e planta, já planta. Não se fodeu. Ah, filha da puta. Segura, segura. Toma 110. Não vai não, não vai não, não vai não, não vai não. Quando tu escutar o barulho aí, moleque. Isso aí, fez certinho. Cara, amassou, moleque. Até zica. Pica. Porra, fez, tá tomando tudo, hein, porra. Deu nem tempo de pensar. E aí, C ou B, qual? Vamos ver de novo. Sei não, hein. Dessa vez eu acho que os caras vão estar mais preparados. Fade, vai, joga o bagulho lá pra descobrir, hein. Que aí fica melhor. Se tiver um, nós já embica, rapaziada. Se tiver só um. Vambora, vambora. Parece que não apareceu ninguém. Tem link? Ah. Tem um vindo no janelão. Ó, tão brotando aí, ó, do outro lado. Mais um janelão, 40 no beco. Só segura, só segura. Ah, vai tomar no cu, bagulho chato, viu, meu? Vamos ser, tropa. O que vocês acham? Fade, não joga teu bagulho daí não, pô. Joga de lá do meio, lá na reta. Que aí fica mais fácil, que aí pega bem no meio. Eles estão muito mortos. Cuidado aí atrás, aí, Ana, atrás do galpãozinho. Último jogador vivo. 40 não, mas dois estão dando bom. Filha da puta, tu fica na reta da Spike. Fica na reta da. Tu viu aonde tá a Spike, né? A reta dela? Morre nunca, pô. Morre nunca. Desgraçado. Acho que vai dar tempo ainda, hein? Dá tempo mais não, pô. Adeus. Vitória dos defensores. Que merda, mano. Oxi, nem mostrou o bagulho do. Ah, que tristeza, perdi.